Rapaziada, seguinte, esses dias eu tava olhando aqui os vídeos antigos do canal, né? E recentemente eu fiz um vídeo de quanto custa o meu setup. Deu aí um valor de 25 mil reais, né? O gasto total, se eu não me engano. Eu fiz um shorts, não sei se vocês todos assistiram, né? Mas enfim, eu me peguei pensando, pô, a época que eu gravava vídeos por hobby, que eu não tinha o YouTube como um trabalho. Eu usava muito mais o meu setup. Ele era um setup muito mais básico do que é hoje em dia, até pelo fato do tempo também, mas enfim, pra época era um setup bem de entrada, né? E eu usava muito o PC. E isso me fez refletir sobre a seguinte questão: será que realmente eu preciso ter o setup que eu tenho hoje em dia? E quanto que eu gastaria, economizaria, se eu só colocasse o que eu realmente uso no setup, até contando também que eu sou um criador de conteúdo, que é o meu trabalho hoje em dia, então teria que ter um PC maneiro pelo menos, né? E aí eu falei, cara, eu vou fazer um vídeo sobre isso e eu quero que todo mundo participe aí nos comentários. Coloca quanto que você gastou no seu setup e quanto você economizaria se fosse o caso de montar um setup só para tua necessidade do dia a dia, teu uso mesmo diário do PC. Né, e do setup em si, tirando as coisas supérfluas, vamos dizer assim. Beleza? Então, vamos lá, vou fazer aqui comigo, né? Hoje em dia, eu tenho um PC equipado com um Ryzen 9 3900X, 32 GB de memória, uma B550M da MSI, né? Uma placa de vídeo RTX 3060. Eu tenho dois SSDs de 1 TB cada um, uma fonte maneira, um gabinete também Lian Li. É importante dizer que boa parte do meu hardware eu ganhei de parcerias. Eu acho que no meu PC todo, o que eu paguei mesmo, que eu comprei, foi a placa de vídeo. Mas antes eu tinha uma outra placa de vídeo que foi de parceria, né? Então meio que não conta. Mas o meu PC, eu estipulei aí, no vídeo que eu fiz de quanto custa o meu setup, por volta dos 11 mil reais. E cara, tenho certeza que com 5 mil reais eu monto um PC muito parecido em relação às especificações, né? Claro, cortando ali algumas questões, tipo dois SSDs de 1 TB, posso colocar só um, que já seria totalmente suficiente para o meu dia a dia, para o meu uso aqui. Poderia colocar uma placa-mãe mais básica, gabinete simples, né? Não precisaria de cabos livres, nada dessas coisas aí que eu tenho no meu PC hoje em dia. E então, com 5 mil, acho que dá para montar aí um PC maneiro, como a RTX 3060 hoje em dia, né? Com um desempenho parecido do que eu tenho aqui, cara. Claro que, devido às memórias que eu tenho no meu PC, tem clock um pouquinho mais alto, são memórias mais especiais, mas, tipo, a perda de desempenho seria muito pequena, galera, né? Aí com os 5 mil, então, tipo, reduzindo metade do preço. Aí vamos para os monitores. Os monitores, eu acho que eu não abriria mão, pelo menos do monitor principal, que é esse de 34 polegadas ultra-wide, porque, como eu falei, considerando que eu ainda sou um criador de conteúdo. Né, eu acho que eu não abriria mão, cara. O monitor manteria pelo menos esse de 34 polegadas. O secundário é um de 27 144 Hz IPS. Não há nenhuma necessidade, porque é um monitor que ele é secundário, é só mesmo para ler chat quando eu faço lives, né? Então poderia ser aí tranquilamente um monitor de 24 polegadas desses básicos. Não precisava ser de 27 também, acho 27 um exagero para um monitor na vertical até. Né? Mas aí o gasto seria muito parecido. A diferença é o monitor secundário mesmo. Então, o monitor principal aí, os R$ 2.000, né, que ele está no momento. E o monitor secundário com R$ 800, aí tu pega um bom de 24 polegadas, mais padrão. Vamos agora para o restante dos periféricos. Teclado, dá para abrir mão tranquilo, né? Você pode colocar aí um teclado básico que vai quase que dar o mesmo resultado. Na verdade, dá o mesmo resultado, né? Porque a função do teclado é só digitar. Mas, como eu já acostumei muito com um teclado pequeno, eu talvez pegaria ali um Husky Blizzard, um teclado 60%, Railstorm, né? Que meio que sumiu do mercado hoje em dia. Mas, enfim, ali com no máximo R$ 300 você compra um bom teclado, cara. Não precisa gastar aí, tipo, 500, 600, pelo menos na minha opinião. Então vou colocar aqui mais R$ 300. Um bom teclado também, tá aí com preço maneiro, que talvez eu pegaria, seria o Royal Clutch. Tem um Royal Clutch aí com um knobzinho em cima, que é bem maneiro, cara. Ele é sem fio. Aliás, é uma outra questão aí que talvez eu não abriria mão. Periféricos sem fio. Claro que se eu tivesse condição, né? Mas vamos seguir aqui, galera, pro mouse. Mouse, cara. Não precisa ser um mouse caro hoje em dia no AliExpress importando. Você pega aí um mouse sem fio
por 200, 200 e poucos reais, né? Tem aquele Ajaz, o Darmoshark N3, né? Tem o M800 da Deluxe, tudo nessa faixa de preço aí, com, às vezes você consegue aí um cupom de desconto, né? Aquele cupom de primeira compra fica nessa faixa de preço. Mousepad, eu acho importante ter um mousepad XL, eu já acostumei. Um mousepad também, cara, dá mais conforto, porque quando eu vou digitar ali no teclado, pelo menos, eu apoio o pulso, né, em cima da mesa. E quando eu uso um mousepad pequeno, que não tem ali espaço para colocar o teclado, eu sinto um desconforto. Então, mousepad XL, mas pode ser qualquer um, cara. Eu acho que o mousepad não vai influenciar tanto assim no meu dia a dia, que hoje em dia eu não tô mais jogando tanto, galera. Né, ainda mais de forma competitiva. Então, um mousepad neoprene ali básico, daqueles da Husk, da Revit, já seria o suficiente. Dá pra achar um mousepad desses aí por volta dos R$50. Headset, eu talvez pegasse aí um G435, já seria o suficiente, um headset sem fio. Dá pra comprar ele no AliExpress R$350, mais ou menos. Né, tem outras opções também, o que eu testei recentemente, da Revit, aquele Fux, se eu não me engano, eu esqueci o nome dele. Mas também é um bom headset, R$250. Mas eu vou colocar o G435, que eu acho que compensa mais. Sem fio também, né? Detalhe aí, quase tudo que eu tô montando, que eu tô pegando aqui de periférico, é sem fio. E faltou aqui uma webcam. Webcam pode ser a C920 mesmo, que eu uso mesmo pra fazer lives. Tem uma da marca Rapu, mas eu acho que a C920 ainda é uma das melhores opções, assim, custo-benefício, né? Então, vamos colocar aqui. Ela tá bem carinha, hein? Acho que é R$300 que ela tá hoje em dia. É um valor alto. Agora, questões de decoração, light bar eu não vou adicionar aqui, parte de pegboard, essas questões eu não vou adicionar, mas eu vou adicionar a mesa, tá? Dá pra comprar uma mesa, eu já usei durante muito tempo aquela Tecnomobile ME4109, alguma coisa assim nesse tipo, e ela custa cerca de R$300, galera. É uma boa mesa. Tá? Dá pra usar tranquila, 60 cm de profundidade por 1,80, se eu não me engano, de largura. É uma mesa bem baratinha aí, 300 conto, que você vai conseguir utilizar tranquilamente no setup. E falta mais o quê? Deixa eu ver aqui. Mousepad já foi, mouse, teclado, headset, cadeira, né? Cadeira eu não coloquei ainda no orçamento. Cara, dá pra encontrar aí umas cadeiras dessas de escritório, em tela mesh, mais básicas, por R$600, vai. Não pegaria uma cadeira gamer. Uma cadeira de escritório dessas em tecido já vai tranquilo, né? E aí, cara, somando tudo, então deu R$10.000 de gasto. Olha só, galera, uma economia de R$15.000, cara. Pra ter um setup que já supriria todas as minhas necessidades, eu já conseguiria rodar os jogos na resolução do monitor que eu escolhi, né? É um setup ainda assim caro, mas lembrando, né, que eu considerei que eu ainda seria um criador de conteúdo, que eu ainda gravaria, né? Eu usaria ali o setup para trabalhar. Eu acho que se fosse o caso de eu desconsiderar isso, o que eu faço hoje em dia, nos jogos que eu jogo hoje em dia, ali um PC com, sei lá, gastando uns 4 mil já seria mais do que o suficiente, galera. Então é isso, fica a reflexão aí para vocês. Muitas vezes a gente gasta grana sem precisar, mas fazer o quê? Somos falhos, somos humanos, né, galera? Mas é isso, espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Vamos comentar, deixando um comentário aí, né, também a mesma coisa aí, a discrepância de valor, qual a diferença que daria para montar um setup básico pro que você faz no dia a dia, né? E é isso, um grande abraço a todos, like no vídeo, se inscreve aí no canal e me segue lá no Insta ou Luiditech. Valeu, galera, abraço!